Olá galera, eu sou a Tulane Dara do Universo Preto e hoje eu vim falar com vocês sobre a grande Sônia Guimarães, a primeira mulher negra a conquistar o doutorado em Física e a dar aula no Instituto de Tecnologia da Aeronáutica, o famoso ITA. Vem comigo descobrir a história dessa grande mulher. Sônia nasceu no dia 20 de junho de 1957 em Brotas, interior de São Paulo. Filha de pai tapeceiro e mãe comerciante e também dona de buffet, Sônia sempre tirou notas altíssimas durante o seu histórico escolar, principalmente em matemática e física. E foi aí que tudo começou. Seu sonho sempre foi estudar engenharia civil, mas sua vida tomou outro rumo quando ela conseguiu uma vaga na Universidade Federal de São Carlos em física. Foi aí que sua história e sua grande carreira começou. Sendo a primeira da família a ingressar numa universidade, Sônia se deparou com seu primeiro desafio, ao entrar numa sala e só encontrar 5 mulheres em uma turma de 50 alunos. Mas ela não se preocupou com isso, e ela logo encontrou sua verdadeira vocação. Após concluir sua graduação, Sônia entrou na Universidade de São Paulo e fez o seu mestrado. Logo após, ela fez seu doutorado na universidade que eu tenho que ler e botar todo o meu inglês em prática, a University of Manchester Institute of Science and Technology. Poliglota. Foi então que, em 1989, ela se tornou a primeira mulher negra com um doutorado no Brasil. Sim, ela conseguiu esse feito maravilhoso. Em 1993, Sônia conquista mais um grande feito. Ela se torna a primeira mulher e negra a ser admitida como professora no renomado Instituto de Tecnologia da Aeronáutica. Vale lembrar que naquela época o ITA não aceitava mulheres estudantes, mas isso logo mudou. 3 anos depois, eles começaram a aceitar. Mas hoje eu quero trazer a atenção de vocês para um ponto muito importante. Em 2020, 120 alunos ingressaram no ITA. Dos 120 alunos, apenas 10 eram mulheres. Ou seja, em 2020, só tiveram 10 mulheres estudantes no ITA. Isso é muito preocupante, isso é um problema muito grave. Quando se fala das mulheres negras, então, nem se fala. Ou seja, anos e anos depois, o problema continua e persiste. E nós temos que prestar atenção para mudar essa história daqui para frente. Mas não é sobre isso que eu vim falar hoje. Eu vim falar sobre a história da grande Sônia. Então vamos continuar com ela. Agora vamos falar sobre o que a Sônia anda fazendo atualmente. Sônia Guimarães atua como professora em física aplicada, com foco em propriedades eletróticas de ligas semicondutoras crescidas epitaxialmente. É, gente, eu não entendi nem um pouco do que significa isso, mas tenho certeza que você, que é bom em física, entendeu, e é isso que importa. Ela também é mantenedora da Universidade Zumbi dos Palmares e participa de projetos de educação para estudantes carentes e frentes feministas. Bom, galera, esse foi o vídeo de hoje e desde já eu peço desculpa a vocês se tiver algum erro de gravação, algum erro de edição ou qualquer coisa parecida, porque é o nosso primeiro vídeo, então a gente vai se aperfeiçoando conforme o tempo vai passando. Se vocês quiserem saber mais um pouquinho sobre a história da Sônia, vai lá no blog que vai ter a matéria completa sobre tudo o que foi a carreira dela e mais detalhes que eu não dou tanto assim no vídeo. Vai lá e confere. Então, pessoal, não se esqueça de acompanhar aqui o Instagram, que sempre vai sair vídeo, eu pretendo deixar vídeo toda semana pra vocês. E também acompanha o blog. Beijos e até a próxima!